Como é que você começou a cantar? Desde criança você começou a cantar? Desde os meus 4 anos de idade. Eu sempre fui criada em sítio. Parece que não, mas eu fui criada em sítio. E aí, meus pais, meus avós sempre gostaram muito de música sertaneja raiz. Raiz mesmo. E aí eu ia pro sítio fim de semana, reunia a família lá. E aí começavam a fazer aquela roda de viola. E aí eu pequenininha, com 4, 5 anos, já ficava ali no meio, interessada, escutando eles cantarem. E comecei a aprender as músicas. E aí, aos 10 anos, eu comecei a fazer uma aula de violão. Meu pai me ensinava um pouquinho, que meu pai tocava também. E aí eu fui me virando, e aí com 13 anos eu comecei a cantar nos barzinhos lá da minha cidade, em Vinhedo. Com 13 anos? Com 13 anos. Caramba! Um abraço pra Vinhedo, inclusive. Um abraço pra Vinhedo. E aí, comecei a minha carreira profissional com 13 anos. Caramba, 8 anos, bem jovem você começou a sua carreira. Bem jovem. Porque quando eu te conheci, você tinha 16. Tinha 16. Eu já achava você muito jovem, por tanto que você cantava. Você tem uma potência vocal e uma maturidade vocal muito grande, né? Obrigada. Falando assim, sem querer comparar, mas entenda como elogio, me lembra muito a voz da Paula Fernandes. Uhum. E você tão jovem, assim, você sempre teve esse tom que lembra, esse timbre que lembra? A Paula foi uma inspiração também. Inspiração mesmo pra o você. O primeiro DVD que a Paula lançou, a minha mãe comprou esse DVD. E eu botava lá e escutava o dia todo aquele DVD. Decorei todas as músicas, tudo. Então, a Paula foi uma inspiração, sem dúvidas. Com certeza. Assim como outras também, grandes cantoras, cantores, né, também. Eu resumi bem a minha história aqui, então, foi isso. Eu comecei bem pequena ali com meus pais, meus avós, nas rodas de viola e cantando o sertanejo antigo mesmo, modão raiz. Modão raiz mesmo? Modão você raiz. Gosta do modão raiz? Eu gosto, tá no sangue, eu sou apaixonada. Eu sou muito eclética, eu escuto de tudo, eu gosto de cantar um pouco de tudo também. Mas minha paixão, que eu mais amo, é o sertanejo raiz. Você começou a cantar com seu avô no sítio? Isso, meus avós, meu pai. Seus avós e seu pai? É. Sempre os modões? Sempre ali. E seu avô se foi, e você ficou no lugar dele. Porque eu conheço, né, um pouquinho sua história, né? Então, vamos lá. Conta o pessoal de casa um pouquinho mais desse teu início, assim. Porque uma coisa é você cantar em casa, aí hoje você tá fazendo shows, você já participou de grandes rodeios, você já fez grandes shows, você é agenciada, empresariada pelo irmão do Chitão, pelo Ricardo, meu parceiro. E como é que é tudo isso? Da onde que a menina que cantava no churrasco de casa, no sítio, foi pro barzinho e hoje foi parar nesses palcos tão grandes? Que inclusive lançou um DVD novo, incrível, mas eu vou falar isso daqui a pouco. Tá. Vamos começar a história. Tá. Então é isso, comecei no sítio, lá cantando, meus avós. Aí com 13, 14 anos, eu comecei a cantar nos barzinhos. Eu mesma ia lá, pedia participação, pedia pra cantar. E aí comecei, foi dando certo. Eu, meu pai, ou minha mãe sempre me acompanhando, né, porque eu era muito nova. E aí, as casas começaram a me chamar. Aí eu fazia barzinho, restaurante, eventos, casamentos, aniversários, tudo. Fazia um pouco de cada coisa. E aí, em 2019, graças a Deus, eu tive a honra do anjo na minha vida, que é o Ricardo Lima, que é meu empresário hoje. E aí, nós começamos a trabalhar juntos em 2019. Aí eu gravei a minha primeira música, que daí lançamos nas plataformas digitais. E aí, começamos um belo trabalho, né, que a gente tá fazendo aí, graças a Deus. Qual foi a primeira música que você gravou? A primeira música foi Devolve Minha Intimidade. Nas plataformas digitais, Devolve Minha Intimidade. Devolve Minha Intimidade, é. Composição sua, cover... Essa foi a composição de uns amigos nossos. Tá. Lá de Goiânia, inclusive. De Goiânia? Goiânia. E aí, daí, você continuou fazendo muito sucesso na internet, né? Que tudo você solta na internet... Então, eu comecei a gravar cover pra internet, covers, né? Eu comecei a gravar em 2017. Gravava cover caseiro mesmo, eu, violão ali. E começou a dar certo, começou a rolar, a galera começou a compartilhar. O primeiro, inclusive, que meu empresário me conheceu foi pelo Canarinho Prisioneiro. Deu 1,5 milhão de visualizações, lancei lá. E aí, eu sempre gravei cover, até hoje eu gravo também. E é isso.